Olá, gente! Estamos chegando pela TV Assembleia, canal 9.2, TVN, canal 17, Rádio Alema e pelas redes sociais com mais um episódio da série Maranhão Olímpico. Uma proposta da TV Assembleia, do Complexo de Comunicação da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, para que você possa conhecer a vida e a obra de atletas maranhenses que este ano estarão disputando as Olimpíadas de Tóquio no Japão. E é claro, com a nossa alegria, com a nossa torcida, para que eles possam brilhar, representando o esporte ludovicense maraense na maior competição do mundo, as Olimpíadas de Tóquio 2020. E hoje, especialmente, nós vamos falar de uma atleta, a mais nova da delegação brasileira, a mais nova da Olimpíada de Tóquio no Japão, Raíssa Leal. Você conhece? A fadinha do skate. Ela vai disputar depois de um vice-campeonato mundial conquistado, depois de vários treinamentos nos Estados Unidos. Ela, inclusive, falou isso durante a entrevista que concedeu ao Maranhão Olímpico da TV Assembleia. E, a partir de agora, você vai saber um pouco mais da história dessa atleta que todos nós vamos torcer por seu sucesso na Olimpíada de Tóquio. Olá, Juraci. Olha, hoje o nosso bate-papo é com a Raíssa Leal, que ficou conhecida como a fadinha do skate. Nós vamos conversar sobre a vida particular dela, a carreira e sobre a expectativa com a estreia nas Olimpíadas de Tóquio ainda esse ano. Vamos conferir junto? Bom dia, Raíssa. Primeiro, parabéns pela tua trajetória. A gente acompanha o teu trabalho desde o comecinho e a gente fica muito feliz de onde você chegou. E a gente sabe que vai chegar bem mais longe. Então, partindo desse princípio, a gente lembra que só dois maranhenses conseguiram medalha nas Olimpíadas. E aí, tu pode ser a terceira. O que tu acha disso, dessa tua conquista e dessa possibilidade de ser a terceira maranhense a ganhar uma medalha olímpica? Bom dia. Eu acho que vai ser, tipo, uma super emoção. Pode ter certeza que eu vou dar o meu melhor lá, vou dar o meu melhor para subir no pódio e conseguir a medalha de ouro. E também, meu, eu vou ficar, tipo, muito feliz de estar podendo representar não só o Brasil, mas o Maranhão e a cidade de Imperatriz, que foi na cidade que eu comecei a andar de skate. E eu vou ficar muito feliz mesmo. Raíssa, como é para você a convivência com as outras meninas que vão disputar a categoria junto com você, a Letícia e a Pamela? Elas são um pouco mais velhas que você, como é que é essa troca de experiência, como é que você se sente sendo a caçulinha dessa turma? Eu, tipo, fico muito feliz porque quando eu comecei a andar, eu sempre assistia vídeo das duas, mais das duas, assim, pra, tipo, me inspirar a andar de skate, a continuar andando de skate, a aprender manobras, a evoluir. E, tipo, de estar podendo brincar. Querendo ou não, a gente tá numa brincadeira, assim, no campeonato, mas dentro da pista é só eu e meu skate. Mas fora, tipo, a gente fica brincando, se divertindo. E as duas colocaram um apelido, em mim, que é o mascote da seleção. Então, é muito engraçado e muito divertido ao mesmo tempo. Raíssa, você só tem 13 anos, então ainda é uma pré-adolescente. Como é que é a tua rotina de estudo e trabalho, já que teu esporte é teu trabalho? Como é que tu faz para dividir isso tudo e ter um bom desempenho? Quando eu tô aqui em casa, eu estudo, dependendo da viagem, eu estudo ou de manhã ou de tarde, ou nos dois, e eu faço físico de manhã e escola à tarde e treino à noite. Tipo, quando acabar já a escola, eu já tomo banho, me arrumo e vou pra pista treinar. Mas tá sendo online pra sua aula? Tá sendo online? Tu mora onde atualmente? Em São Paulo? Não, tô morando em Imperatriz ainda. Você, então, ainda mantém suas raízes, ainda mora na sua cidade natal, é isso? Isso aí. Planos de treinar fora do país, como é que estão suas perspectivas em relação a isso? Treinar fora do país, assim, é sempre muito bom,
Porque, querendo ou não, em Los Angeles é uma das, tipo, é um lugar que tem uma das melhores pistas. E não só pista, mas, tipo, street também, picos de skate. Então, de estar treinando lá é muito, tipo, muito, muito bom mesmo. A primeira viagem fora do país para competir. Qual foi o sentimento que tu tiveste? O pulo, o salto que tu deste, qual foi o sentimento quando tu viu, meu Deus, eu tô aqui, eu tô fora do meu país e tô competindo e tô fazendo bonito. Como é que foi? Ah, se eu não me engano, foi Paris, né? Em França. Foi na França, no Fahrenheit. Quando eu cheguei lá, eu e as brasileiras que estavam para competir ficaram tipo: Nossa, eu não acredito, estou indo na França, cara, Paris. E tipo, a gente ficava muito feliz e não tava acreditando ainda. Daí a gente foi para pista, treinamos. Eu cheguei assim na minha mãe: Mãe, a gente está na França e eu tô tipo correndo, eu tô correndo aqui em Paris. Daí, tipo, no primeiro campeonato, assim, quem me ajudou foi mais os skatistas. E minha mãe também, por causa, minha mãe também, tipo, no primeiro dela, ela ficou muito nervosa. E ela falou, ó, ajuda ela aí, porque eu, tipo, não quero passar o nervosismo pra ela. E eu tava lá, tipo, brincando, sorrindo, se divertindo. E ela, tipo, tremendo. Eu fiquei, mãe, não treme não, pelo amor de Deus. Mas Ela foi. tava mais nervosa que tu. Tava, eu tava lá brincando, como sempre. E ela, tipo, tremendo assim, eu fiquei, mãe, não treme, relaxa, vai dar tudo certo. E no final eu ganhei. Raíssa, como é que começou essa relação com o skate? Foi de fato como uma brincadeira? Ou você tinha noção que poderia engrenar nessa carreira? Como é que foi esse início? Não, eu acho que no começo. Na verdade, no começo, assim, tudo que eu começava a fazer era tudo na brincadeira. Porque eu era criança e estava querendo só meio que me divertir. E, tipo, daí eu fui começando a evoluir, a me soltar, assim, começar a falar mais com o pessoal da pista, pedir dica, ver vídeo do YouTube. E daí o meu primeiro campeonato em Blumenau, Santa Catarina. Eu, tipo, fui lá pra brincar mesmo. E daí eu, tipo, eu consegui me dar bem, consegui ganhar. E daí eu fiquei, ah, não tem, não posso mais continuar só na brincadeira, eu tenho que levar isso pra minha vida. Então, eu acho que depois de lá eu comecei a, tipo, meio que levar mais sério e começar a treinar mais. E logo veio esse. A história que o skate poderia entrar nas Olimpíadas, eu fiquei, ah, aí já tá uma chance. Daí eu já comecei a treinar, jogar nos corrimão da Sena, que eu tinha muito medo, tipo, muito medo mesmo. Meu pai tinha que pegar na minha mão, né, pra me descer nos corrimão da Sena. Mas, enfim, é muito louco, assim, que isso começou na brincadeira e hoje estamos aí nas Olimpíadas. Em algum momento tu te sentiste intimidada por ser a menor? Em muitas competições tu era a menor? Eu acho que só no começo mesmo eu ficava meio, ah, só menor, não tem, tipo, nenhuma menina pequena assim do meu tamanho para competir comigo. Eu tinha que competir com os meninos, com as meninas mais velhas. Daí eu ficava, ah, então eu vou meio que dar o meu melhor, né, para mostrar para eles que eu sou gigante, mas pequena de tamanho. Falta menos de um mês para as Olimpíadas. Como é que estão esses preparativos na reta final? Como é que está essa ansiedade? Quando é que você vai para Tóquio? Bom, a ansiedade está batendo aqui, tá 1 milhão e eu creio que vai dar tudo certo. Falta acho que menos de 2 semanas para mim embarcar para Los Angeles. Para mim, daí a gente vai ter meio que um mês de treino, 15 dias de treino. E daí vamos embarcar para Tóquio. E eu acho que vai ser tipo muito divertido e muito legal. E vai ser muito emocionante para mim, muito especial também. Eu fico muito entusiasmado quando a gente pode falar do brilho, do talento, né, da arte de uma maraense,
aos 13 anos de idade. Você tem ideia o que é uma atleta de 13 anos de idade? Está entre as maiores feras em todas as modalidades do maior evento esportivo do mundo? Essa é a história de Raíssa Leal, contada a Eli Coelho nessa primeira parte, e que, sem sombra de dúvidas, é um grande convite para que, no segundo bloco, você saiba um pouco mais dos preparativos do momento em que ela recebeu o anúncio de toda a história que compreende a fadinha do skate. Eu estava, inclusive, acompanhando canais por assinatura antes de gravar o Maranhão Olímpico e vi que no Sport TV, na ESPN, nas principais emissoras que trabalham com o canal de assinatura, ela passou, inclusive, a ser vinheta de chamada para as Olimpíadas de Tóquio, no Japão. Você sabe por quê? Porque ninguém pode discordar do talento e o brilho dessa atleta Raíssa Leal. Nascida em Imperatriz e de Imperatriz para o mundo, a gente espera porque ela possa medalhar. Se há uma expectativa grande no skate brasileiro para que o skate possa trazer uma medalha, e uma medalha, quem sabe, de ouro, de prata ou de bronze, não importa, essa esperança se chama a fadinha, a Raíssa Leal. Depois do intervalo, você vai saber muito mais no Maranhão Olímpico sobre os preparativos de Raíssa Leal, de Imperatriz para o mundo, nas disputas das Olimpíadas de Tóquio 2020. Segura aí que a gente volta já. O Maranhão Olímpico é essa grande oportunidade de você conhecer na TV, na Rádio Alema e nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no Twitter, a história de maranhenses que, com muito afinco, buscaram, através do esporte, vencer na vida. E essa menina de 13 anos de idade, ela está brilhando a nível internacional e vai para a sua primeira Olimpíada. Eu tenho a certeza, gente, que vai ser a primeira de uma série de outras Olimpíadas que a Raíssa Leal, a fadinha do skate, vai disputar. Vamos ver a segunda parte da entrevista de Eli Coelho. De mulher para mulher, né? Ali conversou com a fadinha do skate e ela abriu o jogo sobre a sua trajetória e perspectiva para a Olimpíada de Tóquio 2020, neste ano de 2021, e que já está na contagem regressiva. Família está sempre contigo, Raíssa? Nessas viagens internacionais, como é que é? Ou tu vai com o técnico, como é que é? Bom, a gente não sabia ainda se minha mãe poderia ir para as Olimpíadas, mas acho que 5 dias atrás ela recebeu a notícia que vai poder ir comigo, e eu fico muito feliz de ter um parente meu dando apoio e dando segurança para mim lá. E sempre, acho que teve uma viagem que eu fui sozinha, e eu fico muito grata por eles estar podendo ir comigo e dando essa força. Impactou muito para você a pandemia, em relação aos treinos, aos campeonatos? Como é que tem sido esse período para ti? Ah, para mim foi fácil e difícil ao mesmo tempo. Porque querendo ou não, ficar em casa às vezes, tipo, enjoa. E o legal é, tipo, ir para a pista, treinar, estar com os amigos, abraçar, tocar na mão, conversar assim juntos. E, tipo, não poder fazer isso por muito tempo é meio que chato. Daí, esses dias que eu vim, voltou meio que os campeonatos. Se eu não me engano, ano passado teve um só campeonato no ano todo. E, tipo, para algumas pessoas foi muito bom. Para muitas pessoas foi muito bom. E teve, tipo, muitas pessoas que foi ruim. Eu vim meio que acordar, assim, só agora, meio que no final da pandemia. Mas, mesmo assim, tipo, é muito chato. Mas não atrapalhou teus treinos? Só no começo. Eu tava com medo de sair. Não que eu não esteja com medo de sair. É que eu acho que antes tava pior aqui na cidade. Porque ninguém conhecia o vírus. Agora sim, você chegou nas Olimpíadas. Qual é o próximo passo? Qual é o teu sonho? Onde é que tu acha que Raíssa Leal pode chegar? Com certeza pode chegar na medalha de ouro. E é o que eu quero para mostrar para
não mostrar para as outras pessoas, mas, tipo, falar que a idade, porque muita gente fala, a Raíssa não tem idade para competir em Olimpíada, porque é, tipo, dizem que é muito peso. E eu sei que é muito peso, é a Olimpíada, tipo, é muita coisa. Mas eu quero mostrar para eles que, tipo, eu vou estar lá me divertindo, dando meu melhor para conseguir, tipo, dar o meu melhor para conseguir subir no pódio. E você provou que não tem idade para realizar sonhos, para conquistar grandes feitos. Que mensagem que você deixa para quem, assim como você, tem o sonho de crescer no esporte, de seguir nessa carreira? O que você fala? Que as pessoas enfrentem essa dificuldade, que vão mesmo em busca do que querem. Tipo, muita gente veio falar para mim disso e eu levei isso como motivação. Então, se alguém falar, tipo, deixar você para baixo, tipo, não fica para baixo, mas leva essa frase que a pessoa falou como motivação e mostra que você é capaz. Então, não desista dos seus sonhos. Acho que esse é um exemplo para crianças da sua idade, para pessoas da sua idade, mesmo numa cidade assim menor como Imperatriz em relação a outros lugares que você já visitou fora do país, mas mesmo assim você acha que pode ser um incentivo ao esporte também? Sim, muitas meninas e meninos veio no meu Instagram falando que mostrou um vídeo meu para os pais e os pais deixaram andar de skate, e eu fico muito feliz de estar podendo ser um exemplo e servindo também de inspiração. E isso me deixa muito feliz e me motiva cada vez mais a continuar andando de skate. Raíssa, só mais uma pergunta. Nessa tua trajetória, dá para destacar uma coisa que foi mais emocionante nessa tua trajetória? Que tu disseste assim, agora valeu a pena tudo que eu passei. Eu acho que no Street League de Los Angeles, que eu subi no pódio, foi uma etapa do Mundial, que tava só eu, minha mãe e o pessoal da CBSK, que era pra corrida olímpica. E, tipo, eu subi no pódio, assim, na verdade eu tava no meio, já das minhas voltas, e eu vi que eu já tava em primeiro, então eu vi ali que eu tinha que ver as meninas jogando as manobras e prestar bem atenção. Minha mãe tava ajudando também, minha mãe e o Kelvin. Minha mãe e o Kelvin estavam me ajudando, me apoiando lá para conseguir fazer esse feito e subir no pódio. E foi muito emocionante para mim, porque com 11 anos subir no pódio de mundial não é fácil, é muito difícil. Então, cara, eu fiquei muito emocionada mesmo de saber que o Brasil tava torcendo pra gente brasileiras. Eu fiquei real muito feliz. Agora eu te peço só pra te mandar um recado pro pessoal do Maranhão que tá torcendo pra ti, com certeza. É isso aí, pessoal. Vamos pra cima. Vamos mostrar pro pessoal que nós maranhenses tem força sim. Beijão. Obrigada. Aí, parabéns e obrigada, viu? Obrigada. E boa sorte, a gente está torcendo por você sempre. Obrigada, tia. Obrigada, pessoal. Eu posso só fazer uma última perguntinha? Que falta que vai fazer a torcida brasileira para você em Tóquio? Já que a gente vai poder ter apenas torcedores locais e com a capacidade reduzida. Nossa, pode ter certeza que vai fazer falta os brasileiros lá. Torcendo, porque a torcida dos brasileiros é uma loucura, assim. Tipo, a motivação que eles dão, a torcida que eles dão, tipo, saber que tá todo mundo ali torcendo por você. Mas creio eu que vai estar todo mundo torcendo pra gente na TV. Então, mesmo assim, a gente vai ter que dar o nosso melhor. E pode ter certeza que eu tenho certeza disso, que todos os brasileiros vão dar o nosso melhor, não só os atletas, mas a torcida também. Tá bom, Raíssa, muito obrigada, boa sorte. De nada.
Tchau, tia Tati. Tchau, tchau, pessoal. Muito obrigada. Tchau, obrigada. Beijinho. Olha, nós acompanhamos de perto aqui na TV Assembleia o crescimento do esporte e da vida de skatista da Raíssa Leal. E por tudo aquilo que eu, Gregório Dantas e toda a equipe de produção, Eli Coelho, aqui da TV Assembleia, nós temos visto os resultados a nível nacional, vice-campeonato, destaques internacionais de competições, inclusive que estão no ranking internacional para o skate, pelo Brasil ser um país respeitado internacionalmente com conquistas no masculino, a gente tem uma grande perspectiva que o feminino deste ano, no skate, na disputa da Olimpíada, possa brilhar. Acho que nós vamos ter medalha no masculino e também no feminino. E, sinceramente, acredito bastante que a fadinha do skate vai medalhar nessa Olimpíada de Tóquio. Vamos acreditar? Vamos apostar? É essa aposta que a TV Assembleia faz, no talento do maranhense e nas oportunidades que são dadas de brilhar do maranhense a nível nacional e internacional, em todas as modalidades. E por isso, a cada programa, um novo episódio. Aqui é contada a série de atletas maranhenses que buscaram, desde o começo da sua vida colegial esportiva, até os grandes centros do país, como São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul, até chegar internacionalmente, caso da Fadinha. E de outros atletas, como Ana Paula Rodrigues, que treina em Portugal para disputar também a Olimpíada na modalidade de handebol. A todos, a gente deseja um enorme sucesso. E o propósito da TV Assembleia, ao realizar a série de episódios, contando a vida, a obra, a perspectiva, a preparação, a forma com que receberam a convocação e como estão os treinamentos para disputar o maior evento esportivo do mundo, foi o nosso interesse de mostrar aos maranhenses o quanto temos de capacidade em todas as modalidades e dizer que o esporte é sempre o maior instrumento de inclusão social. O esporte é divisor de águas na vida de qualquer pessoa. Esses atletas podem até não conquistar medalha nas Olimpíadas, mas já são campeões antecipadamente. A todos vocês, o nosso melhor agradecimento pelo carinho da audiência. Durante a semana, nós teremos a reprise do programa e que você pode acompanhar na Rádio Alema, no Instagram, no Facebook e também no Twitter, além do portal da Assembleia. O nosso muito obrigado a toda a equipe técnica, Inaldo, Jânio, Magno Parque, Gregório Dantas, Glaucione, a nossa diretora de TV, e ao nosso diretor-geral, Edu Jinks, que foi um dos grandes idealizadores desse projeto, através de episódios que conta a obra, a vida e a perspectiva dos maranhenses brilharem na Olimpíada de Tóquio. Até qualquer dia, até qualquer hora e sucesso aos nossos atletas. Tchau, gente.